que a graça e a paz de Deus Pai em Jesus Cristo. Nesse momento quero convidar você a nós fazer essa oração de libertação, clamar o poder, a graça de Deus sobre as nossas vidas. Eu peço também que você compartilhe, deixe o teu like, o teu joinha, né? Like assim, né? Toca naquele dedo e ele sobe. Né? Também você compartilhar. E peça aos irmãos, seus amigos, para se inscrever nesse canal. Você não paga nada. Vai ajudar a evangelização. Certo? Então é isso que eu lhe peço, somente isso. Se deixar seu like, fazer seu comentário e compartilhar no grupo do WhatsApp, Facebook, Telegram, nas tuas redes sociais. E se alguém da sua família, né? Peça para se inscrever, ativar o sininho de notificação, que é importante para você receber os vídeos que são lançados nesse canal. A gente recebe a notificação quando você toca no sinozinho para todos. Então, aquele vídeo que eu lançar no canal, aí você recebe a notificação. Entra um vídeo, a pessoa vai lá e assiste. Tá certo? Então, faça parte dessa missão evangelizadora. Vamos atingir a meta, o objetivo, resgatar a alma, rezar com as pessoas, levar o amor e a misericórdia ao coração de toda a gente que precisa. Não é isso? Então, eu conto com você e você conta comigo com as minhas orações. Invocamos a Trindade Santa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis. Acendei nós o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado. E renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que enchei os corações dos vossos fiéis. Com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos corretamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de suas consolações, por Cristo, Senhor nosso. Amém. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoai as ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixei cair em tentação, mas livrai do mal. Consagrando a nossa vida, a nossa família, todo esse momento de oração. Diga para Jesus agora e para Nossa Senhora: Mãe querida, eu consagro ao teu imaculado coração a minha vida, o meu lar, o meu trabalho, a minha família, meus pais, irmãos, irmãs, todas as pessoas que comigo convivem. Eu consagro a ti, ó Mãe querida, ao teu imaculado coração, para que a Senhora me proteja, me livre, me guarde de todos os perigos que o mundo oferece. Me defenda da maldade, da inveja, do ciúme. Me livre das maus palavras, das tentações, do pecado. Ó minha Senhora, diga, ó minha Senhora, ó minha Mãe, eu vos ofereço inteiramente toda vós, e em prova da minha devoção para convosco, eu vos consagro todas as intenções que aqui coloquei. Diga. Se você tem mais alguma coisa a dizer, diga para Nossa Senhora: a minha vida, a minha família, o meu trabalho, meus problemas, as minhas alegrias. Porque assim sou vossa incomparável mãe. Diga. Porque assim sou vossa incomparável mãe. Guardai-me e defendei. Como filho e propriedade vossa, mãe. E o sentimento que era no meu coração, interessante, é incrível, é a visita de Nossa Senhora à casa de Isabel. Nossa Senhora visitando o teu lar, afastando da tua casa de todo o mal que atormenta, que atrapalha a vida, a sua vida, a sua família. Nossa Senhora é como que ela estivesse fazendo uma limpeza na sua casa. A sua casa se encontra uma casa contaminada, suja. Suja, eu não estou falando aqui no sentido de sujeira, no sentido de sujeira espiritual. E Nossa Senhora está fazendo essa limpeza na tua casa agora. Obrigado, Senhor. Glória a ti, Jesus, adorado seja.
Eu te peço, Espírito Santo, que tu conduza todo esse momento de oração. Pedir também a presença de São Miguel Arcanjo, São Rafael e São Gabriel, para nos proteger e livrar de todo o perigo e de todo o mal. Também peço agora que a intercessão, peço a intercessão de São Bento, a cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira de Satanás, nunca me aconselho coisas vãs. É mal que tu me oferece, bebe tu mesmo o teu veneno. Então vamos clamar, pedir, suplicar esta graça que Deus quer para nós nesse momento de oração, clamando o poder no coração de Jesus, esse coração amoroso, esse coração grandioso. Dizemos junto: Senhor Deus, Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Conhece meu coração, Senhor. Senhor, tu conhece o meu coração. Tu conhece a minha fragilidade, Senhor. Tu conhece a minha miséria. Tu conhece a lama que eu sou. Diga para Jesus: Senhor, tu conhece tudo que eu sou. Nada em mim, Senhor, que seja guardado ou escondido fora do teu olhar. Tudo está sob o teu olhar, Jesus. Tu conheces o meu coração, sabe o que eu desejo, o que eu penso. Sabe, Senhor, da minha necessidade. Conhece todos os meus caminhos, Senhor. Sabe quais são as minhas decisões. Certo é que eu preciso tomar. Por isso, eu te entrego toda a minha ansiedade, toda a minha inquietação, para que o Senhor haja e guie meus passos e faça superar todas as adversidades da vida. Eu te peço, Senhor Deus, ajuda-me, Senhor, a sair, a libertar-me de toda essa ansiedade, angústia, depressão, transtornos e adversidade, Senhor, que surge. Perdoa-me, Senhor. Perdoa meus pecados, Senhor. A minha maldizência. Acabo maldizendo. Como diz o grande, saudoso Padre Léo, a oração do encardido, oração de lamúria. Se maldizer, reclamar. Senhor, Deus, dá-me um coração, Senhor, pacificador. Um coração, Senhor Jesus, confiante na tua graça e na tua misericórdia. Um coração agradecido, Senhor. Um coração cheio de amor, de gratidão. Te agradeço, Senhor. Como deveria eu? Sei, Senhor, que tenho muito mais para agradecer de que para pedir, Senhor. Quanto, Senhor, eu tenho muito mais para agradecer do que para pedir. Olhando para a nossa vida no dia a dia, o ar que respiramos, a alimentação perto, a nossa casa, a nossa família, os amigos, as pessoas, o sol que nos ilumina, o ar que respiramos, a água que bebemos, tudo que o Senhor nos deu, a beleza da natureza, os pássaros, os peixes, as aves do céu, os animais, tudo. Obrigado, Senhor. O louvor, pela a graça do louvor cura. O louvor cura, o louvor liberta. Aprendemos a louvar. Senhor, eu quero te louvar, Senhor Jesus. Eu quero glorificar o teu nome. Diga para Jesus nesse momento: Senhor, eu quero te louvar na alegria, na adversidade. Eu quero glorificar o teu santo nome, Senhor, porque o teu nome está acima de todos os nomes, Senhor. Eu quero glorificar a tua presença. Eu quero reconhecer o teu senhorio, Senhor, na minha vida, porque tu és o Deus de amor, tu és o Deus
misericordioso. Tu és o Deus, Senhor, que realiza, faz acontecer milagres na minha vida. Obrigado, Senhor. Glória a Ti, Senhor. Toda honra, toda glória seja dada a Ti, ó Pai, em Jesus Cristo. Obrigado. Eu oro, eu clamo agora em nome de Jesus Cristo, por sua santa chaga, invoco o sangue precioso de seu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, sobre mim, sobre a minha casa, sobre o meu trabalho, sobre a minha enfermidade, sobre o meu problema. Eu clamo o poder do teu sangue agora, Jesus, para extirpar para bem longe da minha vida todo espírito de maldizência, de reclamações, de enfermidade física e espiritual. Eu clamo o poder do teu sangue, Senhor, porque nada em ti é impossível. E o teu precioso sangue, Senhor, seja selado na minha vida, na minha casa, na minha família, sobre todas as coisas impossíveis da minha vida, Senhor. Eu clamo o poder do teu sangue sobre a minha família, sobre o meu ministério, né? Aqui eu falo do ministério de oração, de rezar com as pessoas, orar com as pessoas. Deus dá a cada um de nós um ministério. Por isso eu te peço, pela graça do ministério, de rezar, de aconselhar, de levar a tua palavra, de orar, de anunciar a boa nova na minha vida e na vida da minha família, Senhor. Meu ministério, Senhor, nos nossos benfeitores e todos aqueles que leiam, todos aqueles que escuta, que ouve, que assiste, Senhor. Que a tua graça agora toque no coração de cada um desses irmãos e irmãs que agora estão assistindo esse áudio, esse vídeo. Para que Deus toque no teu coração, te liberte, te restaure. Diga, coloca a mão no teu peito. Se eu tenho uma cruz, um crucifixo, um terço, uma imagem benta, um sacramental, todas as coisas abençoadas pelo padre, um diácono, é sacramental. Diga comigo, Senhor Jesus Cristo, ao pegar nessa cruz, nesse sacramento da graça, nesse sacramental, a cruz de Cristo, a medalha do Senhor da Graça e a cruz de São Bento, eu peço, Senhor, que tu quebre agora todas as barreiras na minha vida, na minha casa, na minha família. Abra a nossa mente, Jesus, para que a tua graça entre no meu coração e reine completamente. Abençoa, exorciza a minha mente, os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca e o meu coração. Cura e liberta. Livra, Senhor, livra-me por este oráculo de fé, de todo o mal físico e espiritual, que agora caia por terra, que seja eliminado das nossas vidas. E que a graça suprema da sua misericórdia, do seu Espírito, com carisma sobrenaturais, para que torne nós, em tua misericórdia, possa experimentar a cada dia mais a sua misericórdia. Que venha de ti, ó Pai. Que venha do teu coração, da tua graça sobre a minha vida. Por isso eu te peço, Senhor Jesus Cristo, concede a mim nesse momento toda a graça que eu preciso, toda a bondade que eu necessito do teu amor e da tua misericórdia. Vem Espírito Santo, vem Espírito Santo, fortificar-me, conduzir-me. Vem Espírito Santo, libertar-me, restaurar a minha vida, a minha fé, o meu coração.
Derrama, Senhor, o teu poder. Manifesta o teu Espírito Santo agora, Senhor. Preencha as tuas lacunas, Senhor. Descontaminando as nossas vidas, a nossa mente, os nossos olhos, o nosso ouvido, a nossa boca. Descontaminando com teu sangue, Senhor, a minha casa, a minha família. Toda a missão evangelizadora nesse canal. Todos os instrumentos que eu uso para transmitir esses vídeos, as lives, derrama, Senhor, a tua graça. Vem restaurar, Senhor. Vem fortalecer os nossos corações para que não desanime a cada dia. Sejamos fortes, vitoriosos, cheios de vigor no poder do Espírito Santo, no poder da tua palavra, na Santa Eucaristia. Obrigado, Senhor Deus, eu quero te louvar, eu quero glorificar, Senhor, pelo milagre, pela graça que tu está realizando nesse momento na vida de várias pessoas, Senhor. E você agora, você está sendo tocado pela graça de Deus. Você sentia como um arrepio. O Senhor agora está tirando, está expulsando da tua casa essa presença má da tua vida. O Senhor traz também a presença de Nossa Senhora. Nossa Senhora quer entrar na tua vida, no teu coração. Permita que Nossa Senhora te conduza sempre ao braço de Jesus Cristo. Obrigado, Senhor. Glória a ti, Jesus. Adorado seja o teu santo nome. A ti o teu poder, a honra e a glória seja dada a ti. Obrigado, Senhor. Silencie o teu coração nesse momento. Silencie um pouco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que Deus Todo-Poderoso, pela intercessão, nosso Senhor da graça, São Bento, que conceda todas as bênçãos do céu, pela intercessão de Nossa Senhora, conceda a mim, a minha casa, a minha família, a sua família, as bênçãos do céu. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que Deus te abençoe, meu irmão. Que Deus te fortaleça a cada dia, a cada momento. Que seu coração se enriqueça no coração de Jesus. Paz e bem. Compartilha, deixa o teu like, né? Deixa o teu like, compartilha. Envie esse vídeo para todas as pessoas que você conhece. E faça parte dessa missão evangelizadora comigo. Vamos levar ao coração de todas as pessoas que nós puder a oração e a mensagem de Deus. Lá no livro do profeta Isaías 55 diz: buscai o Senhor enquanto ele deixa de se encontrar, invocai enquanto ele está perto. Acho que é Isaías 55, se eu não me engano, ou é 56. Vou pegar aqui a Bíblia rapidamente, para que o Senhor traga para nós, né? Isaías, falei Isaías, foi? Isaías 55, que diz, né? É Isaías 50, Isaías 56, diz assim: eis o que diz o Senhor, a respeito do direito da praticar a justiça, porque minha salvação não tarda a chegar. Minha justiça revela-se. Feliz o homem que assim se comporta, e o filho do homem que se atrai a isso. O que observa sabe, o sábio sem profaná-lo. No Isaías 55 diz: a todos, vinde. Vinde a mim,
vinde. Porque eis que diz o Senhor, como eunuco que observa o sábado, que recolhe o que agradável, o que o fará a minha aliança. Mas a passagem mesmo, Isaías, Isaías 56, versículo 6 diz: buscai o Senhor, já que ele se deixa encontrar, invocar enquanto ele está perto. Buscai Deus, meu irmão, enquanto você tem oportunidade. Deus está te dando chance de buscá-lo, de invocar a presença do Senhor. Invoca o Senhor na tua vida, na tua casa, na tua família, e você vai ver os milagres acontecerem. Mas primeiramente é preciso que eu mude. Tire esse homem velho que está em mim. Por isso eu peço a graça que Deus conceda a cada um de nós as bênçãos e as maravilhas do céu. Que Deus te abençoe. Um forte abraço. Compartilhe. Deixe o teu like, faça o seu comentário e faça o teu pedido de oração. Estarei rezando por você. Louvado seja o nosso Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Amém.